Oddio, che mi vivono gente qua.
coming. Lá na van, tem um cara lá, Sumiu, filho da puta. Nas costas tem um, nas costas tem um aqui, ó. Tá fugindo. Vou salvar um aqui, ó. Aí, aí, fica parado, fica parado. Tem que salvar o outro, tem que salvar o outro. Ah, fica parado, mano. Vai, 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 vai. Aqui tem kit aqui, aqui tem kit aqui, quem precisa.
Aqui, ó. Vamos chegar lá e eu puxo. Gente, os caras que estão, né, vivendo aqui. Olha lá, aqui, ó. Morre, filha da puta. Vai morrer, filha da puta. Caiu, porra! Ai, tem outro! Agora que vai morrer sou eu, acho. Cara, mira, tá aqui, ó! Vai morrer, já era! Cadê o outro com o bicho? Rapaziada, tá só nós contra o último quadro, acho, contra um true, né? Não? Tá nós contra mais um squad e mais outro. Eita.
Thank you.